Oi pessoal, eu sou a Fernanda. Sou Alexandre. E hoje a gente está indo para Riozinho. A gente costuma fazer vídeos, né, das nossas viagens, mas nunca faz narração, né? O Alexandre é cinegrafista, mas ele não gosta muito de narrar, né? Então hoje a gente vai tentar fazer essa narração desse nosso passeio, que a gente está indo para o camping do Conduto, né? Onde tem a cachoeira do Conduto, lá perto também vai ter a cachoeira do Chuvisqueiro, né? E a gente vai narrar então o nosso percurso. A gente está indo então com uns amigos nossos, que também tem reboque. Nós temos o camper, eles têm o reboque. O Alencar e a Cláudia são os colegas que sempre vão com a gente, parceiros. Ingressar na Freeway agora. Agora estamos na RS 020, onde a gente vai até Taquara, depois Rolante, depois Riozinho, seguindo aqui o trânsito tranquilo. Parada pro café. Agora a gente deu uma paradinha para tomar um café, um suquinho e um pastelzinho. Uma delícia. Agora ingressamos na RS 239, sentido Rolante, Riozinho. Passando por Rolante agora, estamos ingressando na cidade. Aqui é a igreja da cidade, de Rolante, uma catedralzinha. E a gente está indo para o sentido agora de Riozinho. Darling, we'll turn the lights back on now. We're watching. Chegando a Riozinho, falta 3 km pra gente chegar no We're camping. playing to a full house. No heroes, villains, one to blame. While wilted roses fill the stage, and the thrill is gone. Our debut was a masterpiece, but in the end, for you and me, hope this show it can't go on. We used to have it all, but now's our curtain call. So hold for the applause, and wave out to the crowd, take our final bow. Oh, it's our time to go, but at least we stole the show. Estamos entrando aqui no camping do Conduto, esse arvoredo bem bonito.
almoço, depois do acampamento todo montado, todas as barracas. A gente vai fazer um churrasquinho com uma salada de maionese, um arrozinho e uma saladinha verde. Aqui a gente está indo pelo caminho entre essas árvores para chegar no segundo conduto, que é a queda d'água da cachoeira. Durante o caminho a gente vai encontrando essas rochas, a gente sobe essas escadas agora e vai contornar essa rocha. E nós vamos passar no primeiro conjunto da cachoeira, virando essa encosta aqui dessa rocha. My intention to mislead you. It never should have been this way. What can you say? It's true, I did extend the invitation. I never knew how long you'd stay.
pegou uma estrada de chão, saímos do campo, estamos indo até a Cascata do Paredão. A gente tá indo todo mundo junto num carro só. So blind to this addiction. The next one's gonna be me. Yeah. Only emptiness remains. It replaces all the pain. Step by step, heart to heart, left, right, left, we all fall down like toy soldiers. Bit by bit, torn apart, never win, but the battle wages on. Oh, toy soldiers. Oi pessoal, a gente hoje já tá no nosso terceiro dia e hoje a gente vai conhecer a Cascata do Chuvisqueiro. Tem essa paisagem linda aqui de plantações. All those eyes witness of the dark, waiting to call the love that raised their hearts. They all want this world over. Shoot me down, I'm bleeding out, but I still show the world what they all wanna hear. Shoot me down, I'm bleeding out, but I still show the world what they all wanna hear. They just wanna breathe. Over the seas, on above the sky, stars will shine no matter what's your fight. Where it has to be over. All those eyes in the sun of the dark, waiting to glow, the love to raise their hearts. They just want this world